Tati Paiva, sejam muito bem-vindos a esse canal. Hoje eu estou em Malta. Malta é uma pequena ilha entre a Itália e a África, uma ilha de 316 quilômetros quadrados. É super pequenininha, mas é um berço cultural muito rico, porque foi habitada desde 5.900 anos antes de Cristo. Malta é o lugar do mundo que tem mais patrimônios da Unesco por quilômetro quadrado. A Itália é o país do mundo que tem mais patrimônios da Unesco no total. Os patrimônios são a cidade inteira de Valeta, que é uma cidade pequenininha, uma península, e tem 320 monumentos listados em 55 hectares. Valeta é a menor capital da Europa. A capital está ligada à Ordem dos Cavaleiros de São João, que foram formadas no século XI. Tem 7 templos megalíticos construídos entre o 3º e o 4º milênio, que são listados como patrimônios da humanidade, da Unesco. Eles são classificados como uma das primeiras construções autônomas de pedras de todo o mundo. Outra coisa que é patrimônio da Unesco aqui em Malta é o Hipogeu. Ele é uma cidade subterrânea escavada a 2500 a.C. Ele é tão importante porque ele é o único templo pré-histórico subterrâneo de todo o mundo. Malta é formada por 6 ilhas e entre essas 6, 3 são habitadas. Malta começou a fazer parte da União Europeia em 2014. O idioma aqui da ilha é o maltês e é uma coisa entre um árabe com expressões italianas e inglesas. Malta, nesses 316 quilômetros quadrados, tem mais de 400 igrejas. O mix cultural aqui em Malta acontece porque já foi dominada por fenícios, gregos, romanos, bizantinos e muçulmanos. Outra coisa que você precisa saber é que os vinhos aqui em Malta são ótimos, mas eles não exportam, então você só consegue beber vinho de Malta aqui em Malta. Então, estando aqui, você tem que aproveitar para provar o vinho maltês. Aqui tem a vista de Medina, que foi a antiga capital de Malta, e é onde a gente está indo agora. Medina foi a primeira capital de Malta, é habitada há mais de 3 mil anos, e a capital foi transferida para Valeta quando a Ordem Malta, os cavalheiros, chegaram aqui e quiseram estar mais perto de seus navios. A principal igreja de Medina, que também é dedicada a São João, é a Catedral de Malta. Aquela que a gente visitou em Valeta é chamada de co-catedral, porque quando ela ficou pronta, ela era tão bonita que não era possível ela ser uma igreja comum. Então ela virou a co-catedral dessa catedral aqui. Chamaram Medina de Malet, que significava lugar de refúgio. Até que os árabes chegaram e mudaram para Medina, que é o nome que está até hoje, e o significado é lugar fortificado. Música.
Medina é conhecida como a cidade silenciosa, mas também aqui tem 360 habitantes. Thrones foi gravado aqui em Medina. Uma hora é suficiente para andar por toda a cidade. Na minha opinião, Medina é mais bonita que Valeta. Só que Valeta é patrimônio da humanidade e Medina ainda não, mas eles estão tentando. A cidade é muito fofa, é muito bonitinha. Para almoçar em Medina é dentro do Palácio de Piro. Tem um restaurante que foi ótimo e tem essa vista aqui, ó. Se não tiver frio, dá pra comer na mesa lá fora, que tem essa vista maravilhosa. Aqui nos restaurantes tem alguns quadros à venda. Achei minha casa em Medina. Olha as cores dessas portas. A dica aqui em Medina é chegar cedo, porque a gente chegou bem cedinho e não tinha ninguém nas ruas. A cidade realmente estava a cidade do silêncio. Agora que a gente almoçou e tá saindo, a cidade tá entupida de gente, porque o pôr do sol aqui é muito bonito. Aí vocês veem o que vocês preferem, ver o pôr do sol aqui ou pegar a cidade vazia e vir bem cedinho. Eu dei a dica do restaurante, mas assim, eu nunca vi uma cidadezinha que tem tantos lugares que parecem ser ótimos pra comer, porque aqui todos os restaurantes são muito bonitinhos, dá vontade de entrar em todos. Uma coisa que é interessante é que aqui embaixo, em volta dos muros, tem tipo um parque que você pode descer lá pra conhecer. Chama Fosso, que nos castelos medievais era onde ficava a água. A dica aqui é que não tem Uber. Então a dica aqui em Malta é um aplicativo que chama Bolt, que eu vou escrever aqui embaixo. E dá pra pedir até minivan. A gente tá em 6 adultos e 2 crianças e funcionou super bem. A minivan custa quase o mesmo valor do táxi normal. Chegamos no centrinho de Rabat. Quando Paulo, o apóstolo, estava passando por aqui, o navio dele afundou. E o primeiro lugar que ele chegou foi aqui. E essa é a igreja de São Paulo. Foi a igreja que ele construiu quando ele passou aqui por Malta. Tem que reservar o horário com antecedência, custa 35 euros por pessoa e a visita dura 45 minutos guiada. A gente chegou sem a reserva e a gente não conseguiu vaga para entrar. Esse patrimônio da Unesco é um templo pré-histórico subterrâneo e é o único templo pré-histórico subterrâneo do mundo e ele é de 2.500 anos antes de Cristo. Agora a gente vai visitar um dos 7 templos, que é patrimônio da Unesco. E olha que legal, tem um aplicativo que você baixa no celular e ele é o áudio guia. Você não precisa pagar pelo áudio guia, como geralmente tem que fazer nos museus. Estesi e decorati lungo un arco di tempo di 1000 anni. Il valore è... O valor do ingresso é 6 euros. Então.
Japão aqui que na Idade de Bronze eles não costumavam enterrar. Então eles cremavam e faziam as cerimônias aqui nesses templos. Eu não sei dizer se vale a pena a visita. A história é toda suposições. Não sei, fica um pouco a desejar, porque como é muito antigo, não tem estudo, não tem nada que possa comprovar qualquer coisa. Os desenhos, as partes mais importantes com valor, eles tiraram e estão no museu, então aqui é tudo réplica. E para terminar esse vídeo, a gente tá em Sant Julian, que é a parte moderna da ilha e é a parte onde ficam as baladas, a vida noturna de Malta. A gente veio jantar aqui e é daqui que eu vou me despedir de vocês. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal e deixe um gostei. Tchau! Até o próximo vídeo!